Olá, queridos maristas de Champagnat. Boa noite. Sejam todos bem-vindos ao primeiro dia da novena de São Marcelino Champagnat. Um momento especial proporcionado pela União Marista do Brasil e o Movimento Champagnat da Família Marista. Este ano nós temos a alegria de reunir fraternidades das nossas três províncias para a nossa novena. Norte ao sul do Brasil, unidos em oração, em honra e glória a São Marcelino Champagnat, nosso santo inspirador. Cada terça-feira da novena terá um tema que será coordenado por um representante das nossas três províncias. Então, você que está chegando agora, sinta-se acolhido, sinta-se à vontade, vai deixando no chat aí o seu nome, a fraternidade que você pertence, de que local você está falando, porque aqui estamos formando uma grande corrente de oração. São Maristas de Champagnat unidos em oração. Então, deixe aí o seu nome, a sua fraternidade, de que local você está falando, que assim Deus já está acolhendo as nossas intenções, os nossos pedidos. Eu sou a Flávia, leiga marista, pertenço ao Movimento Champagnat da Família Marista na província Brasil Centro-Sul, sou da Fraternidade Rosei, de Curitiba, e estarei conduzindo o primeiro dia da novena com vocês. Junto comigo vai estar o irmão Dario Bortolini, de Cascavel, assessor da fraternidade, assessor das nossas fraternidades da província Centro-Sul, e o Chico Cedrez, que é o animador do regional do Movimento Champagnat São Paulo e Goiânia. Então, uma boa noite para você, Chico, uma boa noite para você, irmão Dario. Sejam todos bem-vindos conosco nesse momento de novena. Então, vamos lá. Quem está chegando por aí, vai deixando a sua mensagem, que a gente acolhe com muito carinho. Você que está chegando no chat do YouTube, você que está aí se conectando no chat do YouTube, deixando a sua mensagem, seja bem-vindo. Você que é do Movimento Champagnat da província Centro-Norte, sinta-se acolhido, sinta-se presença nesse momento tão especial conosco nesse momento. Nós também queremos acolher os irmãos das três províncias que estão conectados conosco para esse momento de oração. Eu aviso novamente que o seu pedido, a sua oração, a sua prece, você pode deixar aí no chat, que Deus já está acolhendo essas preces, já está recolhendo os seus pedidos, os nossos pedidos no dia de hoje. Quero também acolher, então, os nossos fraternos da província Centro-Norte, da província Sul-Amazônia, que sintam todos acolhidos para esse grande momento de oração. Nós queremos também acolher os nossos fraternos da província, da minha província, da província Centro-Sul, que estão conectados conosco. Vai deixando, então, o seu recado, o seu pedido, que nós vamos aqui fazendo, né, esse momento de oração profunda pelas preces que nós trazemos hoje no nosso coração. Agora, com esses nossos recadinhos dados, eu quero convidar, então, o Chico, né? Chico aí, fraterno, presente no Movimento Champagnat, e o irmão Dario Bortolini, então, para a gente fazer as nossas intenções e começar a nossa novena. Boa noite, Chico. Boa noite, irmão Dario. Boa noite, Flávia. Boa noite a todos. É uma alegria a gente estar juntos rezando esse primeiro dia da novena. Eu queria
rezar especialmente pelos irmãos maristas atuais, do Instituto inteiro, do Brasil, das nossas províncias. Queria também trazer nesta oração os formandos, aqueles jovens que estão pensando em seguir os passos de Champagnat e estão iniciando a sua caminhada nas etapas de formação. E também queria rezar por todos os fraternos do movimento Champagnat, da família Marista. Eu sou, então, irmão Dario. Atualmente, moro em Cascavel, no sudoeste do Paraná. E aqui também, daqui de longe, eu assessoro duas fraternidades em São Paulo. Fraternidade Irmão Panini, ligada ao arquidiocesano, e a Fraternidade Frère Théophane Durand, ligada à editora FTD, onde eu trabalhei até em dezembro por 9 anos em São Paulo. Agora, daqui de Cascavel, atuo um pouco no colégio e faço uma presença de irmão. Boa noite a todos. Boa noite, Flávia. Boa noite, irmão Dario. Boa noite a todos e a todas que estão nos acompanhando nesse primeiro dia da novena. Eu sou o Chico, atuo no Movimento Champagnat já há muitos anos, na Fraternidade Maria de Nazaré, que é a fraternidade talvez a mais antiga da nossa província, né? Que tem uma história muito longa, e que atua aqui em São Paulo com fraternos ligados especialmente ao Marista Arquidiocesano, ex-alunos, ex-familiares de alunos e ex-funcionários também do colégio, né? Então, é uma atuação como Marista de Champagnat que transborda, que vai além da obra marista e que marca a nossa vida aqui na cidade de São Paulo. É uma grande alegria poder participar desse primeiro dia com o tema Amor ao Próximo, exatamente porque o nosso movimento Champagnat, a nossa vida como maristas, nos chama muito para essa dimensão que o padre Champagnat viveu com tanta intensidade, com tanta profundidade. Então, é um privilégio estar aqui, representando os fraternos da nossa província, representando todos os maristas de Champagnat da nossa província e do Brasil Marista, junto com o Brasil. Eu gostaria de lembrar especialmente, já que o irmão Dario fez uma recordação de algumas intenções desta noite, nós gostaríamos de lembrar de todos os estudantes, de todos os educadores das obras maristas, de todos aqueles que atuam na educação a partir do jeito de Maria, do carisma de Champagnat, que eles tenham muita graça, especialmente nesse tempo da pandemia, que nos tem desafiado a novidade, né? O padre Champagnat, a gente lembra sempre da novidade pedagógica que ele introduziu na alfabetização das crianças que estudavam nas primeiras séries. Nós somos chamados hoje a uma revolução na educação nesses tempos de pandemia. Exatamente pensando na mesma coisa que o padre Champagnat pensou lá nos inícios, que é a eficácia do nosso trabalho como educadores, como educadoras. Então, que essa noite de prece a Champagnat, iniciando esse processo de novena que vai terminar lá na festa de Champagnat em junho, seja um tempo de a gente pedir a graça de Deus para esse tempo tão desafiador para a educação e para a vida do nosso povo neste Brasil. Verdade, Chico, muito bem lembrado, e eu convido você que está conosco, né, conectado, que você também aproveite esse momento para fazer a sua prece. A gente não consegue ler todas as preces aqui, mas que você faça a sua prece, que deixe aí no chat reservado o seu pedido, né, por uma graça especial, por intermédio de Marcelino Champagnat. Nós temos certeza que essa corrente de oração que hoje nos une vai chegar até a Deus através da intercessão de São Marcelino Champagnat, o santo educador, o santo que nos acompanha, que é tão especial para nós. Então, a gente pode começar, então, Chico, irmão Dario, esse nosso momento de graça, esse momento de novena. Então, a gente inicia
Em nome do Pai, né, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Agora é com você, Chico, irmão. Nós começamos, gente, sugerindo que vocês acompanhem o roteiro da nossa novena, que está disponibilizado no link que foi enviado, que todos tiveram a possibilidade de baixar, exatamente porque é um momento muito singelo e tudo aquilo que nós formos tratar aqui já está ali naquele roteiro. Então, que a gente acompanhe com muita serenidade, com muita unção, em espírito de oração, pelo Brasil, pela obra marista no Brasil. Então, iniciamos com o nome do Pai, e agora que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo e a intercessão de Maria, a boa mãe, estejam conosco. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Divino Espírito Santo, presente no meio de nós, ajudai-nos nesta oração, enchendo nossos corações de fé e acendendo neles o fogo do vosso amor. Vinde, Espírito Santo, Consolador, aumentai a nossa fé e o nosso amor. Virgem Maria, nossa boa mãe, ajudai-nos a ter a mesma confiança que São Marcelino Champagnat manifestou durante toda a sua vida. Boa mãe, dignai-vos abençoai-vos, conservai-vos e santificai-vos. O tema deste primeiro dia, como já foi anunciado, é amor ao próximo. E vamos conhecer um pouquinho mais Marcelino Champagnat, num relato. Esse relato está aí na vida dele. Eu passo a lê-lo. Um dia chamaram o padre Champagnat à cabeceira de uma senhora doente para confessá-la. Encontrou-a em penúria, sem ter sequer lenha para o fogão para se aquecer. Confessou-a e consolou-a, exortando-a a confiar em Deus e a oferecer-lhe os seus sofrimentos e as suas privações. Entretanto, compreendendo que em tais circunstâncias não bastavam palavras de conforto, mandou trazer-lhe todo o necessário, comida, roupa, lenha para o fogão para se aquecer. Quando a mulher faleceu, assumiu o cuidado de seu filho, que ficara órfão. Por causa da prolongada doença da mãe e da extrema indigência, o menino não recebera nenhum princípio religioso e já havia adquirido maus hábitos que, ao lhe corromper o caráter e o coração, tornaram inúteis por muito tempo os cuidados que tiveram para com ele. Entretanto, os irmãos, a quem o padre Champagnat o confiou, não lhe deixaram faltar nada. Assim, mais tarde, mudou de comportamento, fez a sua primeira comunhão, pediu para ser irmão e foi aceito, tendo-se tornado o piedoso irmão Nilamon. Ele, um menino de rua, se tornou irmão religioso, graças aos cuidados que o padre Champagnat lhe dedicou. Este relato que acabamos de ouvir está, então, como eu já disse, na vida do padre Champagnat, escrita pelo irmão Jean-Baptiste. O capítulo 21 da segunda parte, cujo título é Sua caridade para com os pobres.
E esse relato que nos apresenta o irmão Jean Baptiste é bem dos inícios da missão apostólica do Padre Champagnat, e ele morava em Lavalá. Então, eu queria fazer três destaques, três, quatro destaques, brevemente. Primeiro, a visão do Padre Champagnat para com a família Berne, que ele visitou pela mãe. A visão dele inclinou-se, olhou as necessidades, não só espirituais, não, materiais também. Providenciou comida, roupa, lenha para se acalentar. Então, o padre Champagnat via a pessoa humana na sua globalidade. Era a pessoa que estava aí e ele queria a valorização das pessoas. A mãe estava em extrema penúria, doente. E ele chegou a dar-lhe o conforto espiritual, mas também cuida da sua saúde corporal, fornecendo-lhe o necessário. Então, a primeira é a visão que o padre Champagnat tem da pessoa humana. Oxalá a gente tivesse a mesma visão ampla, como nos diz a campanha da fraternidade desse ano. E Jesus diz, olha, o bom samaritano não olhou quem era, socorreu. Segundo destaque, infelizmente a mãe foi a óbito, morreu, e o menino Jean Baptiste Berne, meio assim largado, diz aí que não tinha uma boa educação. Era um moleque de rua. Então o padre Champagnat, o que, que ia fazer? Adotou-o, levou-o para Lavalá, ficou com ele. Ele mesmo. Depois confiou a uma comunidade dos irmãos que o colocaram no colégio, lhe deram a oportunidade, mas ele era demais, um moleque não brincava. Ele, aquilo era um pesadelo para os irmãos. Assim é que os irmãos, depois de um certo tempo, desanimaram quase. Aí falaram para o Champagnat, olha, o menino não progride, não estamos conseguindo nada, não. Acho que é melhor expulsá-lo, mandar ele embora. O padre Champagnat faz um sermão para os irmãos, dizendo, não, senhor, se a gente mandar esse menino embora, aí que ele vai se tornar um moleque sem nenhum princípio religioso. Nós vamos ter que cuidar dele. Então, você me passa ele para cá. Trouxe ele de volta na comunidade e foi ali instruindo e o menino ia evoluindo. Ia evoluindo, não é? Com paciência. A educação é paciência. A educação é obra de amor, ele fala. Educar é processo de amor e é lento. A expulsão seria um desastre para o nosso jovem Jean Baptiste. O outro destaque é, diante da acolhida que o padre Champagnat deu a esse jovem, ele foi compreendendo, foi crescendo e compreendendo o que era a vida, o que eram os valores religiosos e morais, foi evoluindo, progredindo nos estudos e no comportamento, a ponto de ele pedir ao padre Champagnat de ser um irmão, um religioso. Imagine. E o padre Champagnat o aceitou em 1820, logo no começo do Instituto, e lhe deu o nome de Nilamon. Nilamon, nome religioso. Ele
faleceu em 1830, 10 anos como irmão, e faleceu no instituto. E é um menino, como tantos, como ele encontrou depois o Montaigne, porque ele o acolheu, o valorizou e ele o salvou. Então, meus caros amigos, as vocações, olha aí esse menino aí, moleque de rua, se tornou um religioso educador. As vocações nascem quando as pessoas escutam o seu coração e são valorizadas, são acolhidas. Nós estamos fazendo essa novena pedindo também pelas vocações, que mais jovens tenham a consciência do Jean Baptiste, do Berne, do irmão Nilamon, e se tornem também religiosos. E o padre Champagnat nos dá o exemplo de tratar bem a todos, especialmente os mais necessitados, acolhida e amor. Nos ensina que a educação é exigente, é obra de amor. Nós somos, por vocação e profissão, educadores. Então, nesta noite, vamos rezar e nos propor a agir pelas novas vocações que Deus está suscitando mormente nesses últimos tempos. Assim seja. Obrigado, irmão Dario, por essa reflexão que nos inspira ainda mais a conhecer melhor a vida do Padre Champagnat e seguir essa inspiração que ele nos dá, esse exemplo de cuidado com as pessoas, né? A educação, ainda mais nesses tempos que nós vivemos. Então, nós vamos passar agora às invocações do nosso roteiro, pedindo a Marcelino Champagnat que interceda por nós, junto a Deus, em algumas necessidades. Você que está nos acompanhando, faça o seu pedido também, né? A Flávia já orientou nesse sentido, mas reforço, exatamente porque a gente não consegue, em algumas invocações, incluir todas as necessidades do mundo, né? O Papa Francisco sempre fala, né? Rezem por mim. Quer dizer, uma intenção óbvia que nós todos temos, rezar pelo Papa, rezar pela Igreja, e vamos pedir a Champagnat com as invocações que nós temos aqui no nosso roteiro, e mais uma que vocês vão entender por quê, exatamente por conta de uma necessidade muito grande que nós temos no país e no mundo. São Marcelino, servo amoroso e filho confiante de Maria Santíssima, a Boa Mãe, rogai por nós. São Marcelino, que destes aos irmãos o nome de Maria, rogai por nós. São Marcelino, que nos ensinastes a oferecer tudo a Jesus por Maria, rogai por nós. São Marcelino, intercede por todas as vítimas do Covid, incluindo aqueles que foram abalados na sua vida ou na doença, o desemprego, a fome, a depressão. Rogai por nós. Então, acrescente a sua oração. A Flávia vai lembrar mais alguma oração, por favor, Flávia. São Marcelino, abençoa a vida do irmão Dario, que hoje completa mais um ano de vida. Rogai por nós. Isso, a vida tem que ser celebrada. Exato. E agora nós vamos para a intercessão, que o irmão Dario vai nos ajudar a fazer essa intercessão. Obrigado, Chico. Vamos rezar. Todos escutam, vou fazê-la. Ó Pai Santo, vós nos revelastes o mandamento da nova lei,
por meio do vosso Filho unigênito, nosso Senhor Jesus Cristo, e nos destes em São Marcelino Champagnat um admirável exemplo de vivência desse mandamento do amor. Concedei-nos, seguindo seus ensinamentos e seus exemplos, amar os irmãos e irmãs, levar às pessoas o conhecimento da graça e da verdade do Evangelho. Pelo mesmo Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Com todo amor e com toda a confiança, nos unamos todos no Brasil, em todas as fraternidades, todas as províncias, rezando a oração que o Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pedindo a intercessão de nossa boa mãe, nesta noite, a intercessão de Marcelino Champagnat, digamos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pedindo uma bênção especial nessa noite, depois nós teremos a bênção final, mas pedindo que o Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal, especialmente dos males relacionados à pandemia, e pela intercessão de Maria e de São Marcelino Champagnat, nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Amém. E agora é um momento especial da nossa novena, teremos esse momento todas as noites, né? A cada semana até em junho, é o momento de pedir uma graça especial a Marcelino Champagnat. Né? Nós sabemos dos milagres alcançados pela intercessão de São Marcelino, quantas graças ele tem concedido aos educadores, às famílias próximas, às famílias do movimento Champagnat. Então, nesse momento, enquanto eu faço a oração para pedir uma graça, você vai pensando na sua graça particular, na sua graça para a sua família, para esse momento tão especial. Alguns pedidos já foram colocados explicitamente no chat, mas no seu coração Deus vai ouvir pela intercessão de São Marcelino Champagnat. Acompanhe então a oração para pedir uma graça a Marcelino Champagnat. São Marcelino Champagnat, durante a tua vida caminhaste na presença de Deus, cheio de fé e profunda confiança na proteção de Maria. E foste misericordioso para com o próximo, cheio de amor e carinho pelos pobres e pequeninos, os prediletos de Deus. Por isso, com grande confiança, nos dirigimos a ti. Consegue-nos do Senhor a graça. Lembre do seu pedido, neste momento, um silêncio que nos dá a possibilidade de fazer explicitamente no nosso coração esse pedido a Deus. Isso te pedimos para a glória de Deus, nosso Pai querido. Amém. Amém. São Marcelino Champagnat, rogai por nós. Agora nós ainda faremos uma oração que é chamada Lembrai-vos, que é desde o início do Instituto, o Padre Champagnat pedia para que os irmãos, para que todas as comunidades rezassem. Especialmente, ele rezou em várias circunstâncias,
e algumas bem complicadas. Por exemplo, quando ele ficou perdido na neve, não é? Lembram? Então, nós agora, eu vou fazer, em nome de todos, a oração do lembrai-vos. Lembrai-vos, ó Piíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que recorreram à vossa proteção e imploraram a vossa assistência e reclamaram o vosso socorro fosse por vós desamparado. Animado eu, pois, com igual confiança, a vós, Virgem entre todas singular, como a minha mãe recorro. De vós me valho e, gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro aos vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Mãe do Filho de Deus humanado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos rogo. Amém. Queremos convidar agora, então, irmão Dario, o senhor para nos dar a bênção final dessa nossa novena. Irmãs e irmãos, nós estivemos reunidos em nome de Deus. Jesus falou que quando dois ou mais estiverem reunidos em meu nome e com o mesmo objetivo, nós estamos reunidos, muitos, e com o mesmo objetivo. Portanto, Deus está no meio de nós. E Ele vai nos dar a sua bênção. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Fiquemos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Graças a Deus. Que maravilha de momento, né? Que graça, que bênção. Eu quero agradecer imensamente, irmão Dario, pela sua presença conosco nessa novena, pela sua vida, que a gente comemora com muito carinho no dia de hoje. Chico, pela sua presença no Movimento Champagnat, né? Tão importante para nós, uma grande referência de Leigo Marista. Então, nós queremos agradecer, que Deus abençoe você, Chico, toda a sua família e toda a sua fraternidade. Queremos agradecer você que esteve conosco nesse momento de oração. Com certeza, o coração de Champagnat se abre e acolhe os nossos pedidos e acolhe as nossas intenções. Eu gostaria de dizer para vocês que a nossa novena só começou, semana que vem tem mais, né? Terça-feira que vem, no mesmo horário, teremos uma província, né? A próxima província que vai estar conosco conduzindo todo esse momento tão especial para nós. Eu quero lembrar vocês que as bênçãos vão ser muito grandes através desse momento, dessa nossa novena. Muito obrigada, então, Chico, muito obrigada, irmão. Eu quero lembrar, então, que o nosso próximo encontro é terça-feira que vem, no mesmo horário, às 19 horas, né? E também que o link dos próximos encontros está disponível aí no chat e será reforçado nos grupos das nossas fraternidades. Que Deus nos abençoe e até a semana que vem, se Deus quiser. Fez questão de ensinar. Maria foi sua inspiração.